Ainda bem que eu não fiz delineado hoje. Porque tá tudo preto já, meu olho. Que brega chorar, gente. Chora hoje em dia. Ai, que bonitinho. Você chorou também? Não pode chorar, não. Ai, que dó, né? Eu chorei pela música, tá? É saudade. Eu fui pela música, tô sofrendo. Estrela na sorte.